Vamos à praia! Primeira vez aqui, vamos fazer 2 anos em Portugal, mas é a primeira vez que vamos à praia. Lara tá animadíssima. A praia que nós escolhemos para estrear é Nazaré. Então, vou mostrar aí um pouquinho da estrada para vocês. Não filmei muito de Castelo Branco até ali a rodovia de Lisboa, porque isso nós já mostramos em alguns outros vídeos para vocês. Vou deixar até linkado aqui alguns vídeos que nós gostamos muito. Vou mostrar um pouquinho aqui para vocês. A estrada tá bem cheia porque é agosto, mês de férias.
Nós estacionamos um pouquinho lá para trás. Conseguimos uma vaguinha na beirada da rua. Mas vaga aqui é uma coisa bem difícil, tá? Quem quiser vir para cá, já vem preparado. As pessoas começam a estacionar bem, bem, bem lá atrás e vem andando, vem caminhando. Nós estamos com algumas coisinhas, vou mostrar para vocês, que nós trouxemos para a praia, né? Guarda-sol ou um cooler, né? Que aqui chama geleira. E assim, estamos tendo que carregar. Estamos andando aqui uns 2-3 minutinhos até chegar ali na praia. Vou mostrar aqui para vocês o entorno. Olha lá, Lucas tá levando a geleira, guarda-sol, comidinha. Mas tem alguns restaurantes aqui, o cheirinho tá bom, né? E os preços não estão ruins, não. 8,50, 9, 10 euros. É o que a gente paga também lá, né? Mesmo aqui sendo zona turística, né? Paga-se lá também a mesma coisa por um prato. Tá cheiroso, não tá? Aqui tem uns comércios, olha. Comércio popular, assim. Também tem, viu, gente? Aqui também tem. Muito turista, muito ônibus chegando com pessoal, malas e malas e malas. E muito cheio. Nossa, extremamente. E hoje é segunda-feira. Hoje é uma segunda-feira, mas é agosto, né? Agosto é mês de férias, geral mês de férias. E aqui já é o mar. Até que a gente não andou muito, né, Lucas? Andamos uns 2-3 minutos da onde estacionamos o carro até chegar aqui. Ai, que mar lindo! Tá animada, Lala? Tô. Super animada. Em cima que a gente quer ir, que tem o mirante. É. Tem umas casas bonitas. Mamãe, por que comprar um brinquedo? Não, sem brinquedo por enquanto, ok? Agora é praia. Circuito Liga Portugal. É o que? Futebol de areia? Ai, que lugarzinho lindo. Olha, que gostoso. Ciclovia. Areia branquinha. Vai pular aí? Lá, lá. Ah, tem escada. Achei que era um... Achei que era um muro. Tá bandeira verde, olha lá. Bandeira verde pode ir. Tô dizendo jet ski, os... Ah, mas é... Motores, ela é muito próxima. Muito, é. Mas eu acho que aqui é onde a gente vai ficar no rasinho, não tem problema, não. E outra, nem tá ventando muito, né, Lucas? Aqui, nessa zona aqui, tá suja a areia. Não gosto, não. Vamos ver se pra lá tá mais limpinha. Mamãe. Vem, amor. Vem, eu também, é não assim tem problema. Que é, meu amor. Vem. Primeira vez na praia, né, Lala? Do pai, ó. Ó, do pai. A gente também, ó. Vem, vai ter que andar na areia. Vamos ser da areia aqui, ó. Restaurante aqui, bacana. Olha, curiosidade, pra quem não sabe. Olá, que bom aqui é olá. Não é que bom. Ai, que lindo! Vem, Lala! Vamos, filha! Dá bonzinho. Lá na frente, onde nós fomos montar o carro. Chamou a atenção, olha lá, um bondinho, um teleférico que vai subindo. Vem, Lala, vem, pai! Vamos, areia! Pra visualizar ali a parte mais alta da cidade. Que legal. Nós gostamos muito da viagem, né, Lucas? Viagem tranquila. Foi rapidinho, duas horas. Estamos longe, Castelo Branco é longe. 2 horas de Castelo Branco até aqui. A gente vem em direção a Lisboa toda a vida. Depois a gente pega em direção a Leiria e depois vem com já seguindo as placas de Nazaré. É simples, simples. É simples. As rodovias são boas, né? As estradas são boas aqui, chegando perto de Nazaré. Entre Leiria e Nazaré. É que as estradas vão ficando mais afuniladas, né, amor? É, aí tá um movimento, muito movimento e sobe e desce também, né?
sobe montanha, desce montanha, sobe montanha, desce montanha. Acaba jogando umas entradinhas ou outra, mas é simples, né? Foi muito tranquilo, muito de boa. As estradas estão bem cheias por ser alta temporada, mas mesmo assim, não achamos estressante, foi super tranquilo. E chegando aqui, foi um pouquinho mais estressante, né, amor? Porque tava com muito carro, né? Muito. Pra estacionar. Se paga, mas também não é absurdo. O estacionamento 4 euros. Tava 4 euros. Mas tava cheio. Pois, mas o dia? 4 euros o dia, taxa única. Mas tem vários deles aí. Tem vários. Nós conseguimos uma vaga na beira lá da rua. Conseguimos. Só. Procurando estacionamento, achamos uma vaga perto da calçada, assim, mas super de boa, super tranquilo. Estacionamos, 2-3 minutos caminhando, mas assim, tem que vir com paciência, tranquilo, pra procurar. Tem gente que estaciona lá, bem lá atrás. Conchinha, né? Areia grossa, olha. A gente tá acostumado com Cabo Frio. Acostumado com a areia fininha de Cabo Frio. Lala tá sofrendo um cadinho. Primeira vez oficialmente na praia. Primeira vez que ela foi, ela era bebê de colo. Muita gaivota aqui. Olha, já andamos isso tudo aqui, né? Da areia até aqui. E ainda tem mais um cadinho ali. Apaixonada por essas rochas. Não tá ventando muito, tá de boa. Super tranquilo. Ó, bandeira verde. Silêncio. Não tem uma caixa de som. Não tem um vendedor de empadinha. Nem falação de pessoas assim. Olha lá, tranquilidade. Cadê o caibém? Cadê o queijinho coalho? O churrasquinho? Só brincadeira, gente. Só brincadeira. Nossa primeira praia aqui, a gente vai aproveitar. Então, já montamos aqui a nossa estrutura. Ó, a barraca aqui, a minha barraca, o guarda-sol. Ele vem com uma espécie de porta-vento. Olha, ali. Você coloca no velcro. Na verdade, tem dois. Um para uma ponta, outro para outra. Não tem vento agora, mas a gente achou bacana colocar, porque ajuda também a tampar um pouco do sol. E tem uns bolsinhos ali que guarda as coisas. Colocamos aqui a nossa. Não é canga, né? É nosso paninho de piquenique que a gente usa. Lucas já tá aqui, ó, cobrindo a menina musa de Nazaré. Tá bom aí, Lala? Só quer saber de ficar dentro da areia? Só quer saber de areia, não quer saber de água. Fui ali com ela. A água é extremamente gelada. Acho que eu vou sair daqui tão seca quanto eu cheguei. Porque eu não consegui molhar o tornozelo de congelante. Vou mostrar pra vocês. Tem uma galera aqui na frente. E aí, Lucas? Pra mim também. Tá gostando? Tá gostando. Sol forte, né? Eu gosto mais daquela vista lá. Tão bonito, cara. Ali, né? Ali, Lucas tá apaixonado por essa. Essas rochas aqui, assim, esculpidas, olha. Coisa linda, linda mesmo. Ali tem umas mansões, muito chique, com certeza. Tem, pela quantidade de gente que tem na praia, tem pouquíssima gente na água. Não é todo mundo que aguenta. Olha lá. As ondas não são altas. Eu gosto de praia sem onda, menos do que isso aqui. Mas pra mim isso aqui é de boa, é tranquilo. Olha lá. Mas nem tinha essas ondas, agora tá quebrado. Agora tá começando um pouquinho mais. Tem muita gente pra lá, mas também assim, tudo muito tranquilo, tudo muito calmo. As pessoas deixam assim as coisas na areia lá, olha. Tampa com a. Uma toalha, uma canga e vai pra água. De boa. Ali.
as coisas ficam, né? Olha lá, ali também tem, ó, mochila, tudo ali na areia. O pessoal vai tranquilinho. Pra lá tem alguns jet skis, mas parece que é desses alugados. Ali do outro lado parece que tem onde aluga. E é isso, é paz, calma, silêncio, tranquilidade. Água muito, muito, muito gelada. E Lara relaxando. Tá bom aí, filha? Ela só falava em areia, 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 areia. Tudo que ela queria era areia. Desde que a gente falou que ia vir na praia, ela queria areia. Então, areia, terra. A água mesmo, ela não gostou muito, não. Eu vou mostrar pra vocês o que a gente trouxe de lanchinho. Temos uma batatinha do Pingo Doce. Essa aqui é de azeite, é bem gostosa. E aqui, no nosso cooler, a gente trouxe... Esse cooler aqui a gente comprou no Auchan. Ele é grande, eu não lembro a litragem dele. Acho que tá daqui do outro lado, depois eu vejo. É, foi 16 euros no Auchan. Ele é bem grandinho e a tampa dele ainda vira uma mesinha aqui para apoiar. Então é bem bacana. Nós fizemos gelo em casa para trazer, né? Não compramos no mercado, nada disso. Fizemos com alguns potinhos. Água congelada, água normal já para beber já. Ice tea. E aqui eu fiz um sanduíche em casa. Fiz sanduíche de atum com maionese e fiz também sanduíche de queijo com fiambre. Esse aqui é naquele pão tipo árabe. Eu botei um P porque tem picles. Eu gosto muito. Lara já não é tão fã. Fiz aqui também um bolinho de chocolate que eu trouxe. Tá aqui no fundo. Nós fizemos fim de semana, né? Estamos de férias, né? Rolou um bolinho de chocolate em casa. Trouxemos uma super bock, mas trouxemos sem álcool pro Lucas, porque ele tá dirigindo, né, gente? Vamos dar aqui a Castelo Branco depois. Trouxe ainda cidra, tá aqui no fundo. É, não vou conseguir mostrar pra vocês, mas é bem gostosa de tomar, é refrescante. Aqui toma-se bastante. Além disso, trouxe napolitanas com recheio de chocolate. É um bolinho doce, do Pingo Doce com recheio de chocolate. Ela vem em saquinhos separados. Esse foi o lanchinho que nós trouxemos pra cá. Já que não tem ambulante nem nada, olha, não há. Simplesmente não há ninguém vendendo nada aqui. Passou só um senhor aqui vendendo cangas, né? Vendendo essas cangas maiores, assim, mais grossas. Não é igual a canga do Brasil. É igual isso aqui que tá aqui na frente. É uma, como se fosse uma colcha, sabe? De linha. Mas a gente trouxe o nosso paninho de piquenique. Que nós já estamos acostumados com ele já. Enfim, pra gente fazer isso tudo aqui, né? De lanchinho e tal. A gente gastou em torno de... acho que foi em torno de 30, 40 euros pra gente comprar as coisinhas, pra fazer os sanduíches, o sumo e tal, a cerveja sem álcool, a batatinha que Lala tá comendo, né, Lala? Tá gostosa a batatinha? O que que tu tá vendo aí? Hein, pirata? Tá com tampa-olho de pirata? Lala tá brincando com o baldinho dela, vou mostrar pra vocês também. Nós compramos pra praia. Baldinho com pá, peneirinha e tal, foi R$3,90 no Auchan também. E agora tá vindo o muso de Nazaré. Teve ataque cardíaco lá, não? Não achei tão gelado. Não? Igual lá na Amaceda. A praia fluvial de Amaceda que nós fomos. Mas é assim, é grosso, puxa pra dentro, tu entra, é fundo, é uma zona. É? A onda tá forte? Agora tá. Puxa, te empurra, te joga e volta de novo. Assim, com umas areias grossas, pá, que dói os pés. Tu sabe que eu vou voltar pra casa seca, né? Lucas falou aí da praia fluvial de Amaceta que nós fomos também agora nas férias. Vou deixar aqui em cima pra vocês conferirem. É, a praia fluvial lá pertinho, quantos quilômetros? 30 minutos de Castelo Branco. Nós fomos... Agora que entramos de férias. Mas é isso. Vamos fazer um lanchinho agora.
Ah, eu ia falar do lanche. Quem não quiser comer, trazer lanche. E é que ali a senhora tá comendo também. A senhora trouxe um lanchinho ali também, tá vendo? Não é só a gente não, não é só a gente que é farofeiro não. Aqui todo mundo traz o lanchinho. Mas lá... Lanches, né? Lanchinho. São lanches, são... E lá na entrada a gente mostrou, tem restaurante lá perto da cidade e tal. Tem uns restaurantes normais, mas a gente nem viu lugar pra sentar e comer não. A gente já trouxe de casa mesmo. Agora vamos comer, né, Lala? Tá gostosa aí? Uhum. Grava aí, mais tarde essa onda começar a continuar a aumentar. É uns 15 metros lá em Nazaré, eu vou lá surfar um bocadinho. Ah, é? Aí você registra. Tá bem. É tipo Maria Gabeira? Tem que estar 15 metros pra cima. Ah, pra baixo não? É pra isso, não. Não vale a pena. Tirar minha prancha do carro. Ah, tá. Que prancha? Ah, quer dizer, que. Ah, trouxe. Amarrei no teto do carro. Ah, tá. Eu acho que eu vi num carro diferente. Vai na água com o papai, filha. Lava as mãos pra poder comer batatinha, tá? Rock tá gostando de achar as conchinhas. Que é parceria, ó, trenzinho pra passar protetor solar. Olha lá a Lara com o Lucas. Aí o amigo vai entrar na frente. Olha lá. Não quer molhar a pé, não. A Lucas conseguiu que ela enche esse baldinho, eu não consegui não. Toda a água veio, assim, molhou a canela, ela saiu correndo. Olha lá. Muito boa. Agora bebe. Com batatinha. Quem foi que já deu mergulho aí? Levanta a mão. Todo mundo fica assim, ó, na beirada, que tá aqui a coragem de entrar na água. Mas é muito gelado. Lara sai correndo. Não gosta nem de molhar o pé. Tem muita gente, mas apesar de ter tanta gente assim, você escuta um silêncio, assim, sabe, de fundo. Além das crianças brincando e tal, é silencioso, é bem tranquilo. E muitas línguas, nacionalidades, culturas, muita gente diferente. Não dá pra mim, não. Eu não consigo. O pé fica dormindo. Eu mergulhei ali um pouquinho. Uma vez só. Consegui molhar o cabelo e tal. Mas é muito, muito, muito gelada. A Lara não conseguiu brincar na água, se molhar toda. Só molha os pés e mesmo assim faz um show. E só fica tranquila se tiver lá no colo do Lucas.
é muito, muito gelada. E agora tá ventando bastante. Nós tivemos até que prender o guarda-sol. Ó, o nosso guarda-sol é esse aqui, ó. Tivemos que pegar a capa do guarda-sol, encher de areia. Ih, ó, tô toda suja aqui de areia. Encher de areia e amarrar nele pra ele não sair voando. Tem pessoas que usam umas barracas, umas coisas assim de corta-vento. Mas como nós compramos só o guarda-sol, é... Olha lá, cadê? Agora eu perdi. Ah, ele tá aqui. Ó, geleira, guarda-sol e o negócio pendurado ali com areia dentro. Ai, é muito, muito, muito gelado. Eu criei coragem uma vez só. Saí correndo, fui, mergulhei, me molhei. Só que também assim, você sente buracos no chão e água muito, muito, muito gelada. Então eu fiquei com medo e saí fora. Apesar de você olhar o mar e achar que ele tá tranquilo, aparentemente você olhando de fora ele tá tranquilo. Só que quando você vai ali, ele tá batendo e te puxa e faz valetas no chão, sabe? Tem degraus altos. Então é algo que incomoda um pouco. Agora, o sol tá muito forte, quase assim, muito pouca gente. Quer dizer, muito pouca gente. Muita gente não usa barraca, estão a ver? Muita gente vem pra cá sem barraca, sem nada, assim, só estende a canga no chão e deita. Não fica preocupado com o sol, protetor solar, nada disso. Nós acabamos de passar de novo o protetor solar porque eu já tava ficando com a pele bem vermelha. Principalmente nas regiões que são mais branquinhas, na coxa, assim, nas pernas, estava bem branquinha e já estava queimando. Eu tive que repassar o protetor solar. E na Lara também, a gente está tentando molhá-la para repassar o protetor solar mais uma vez, mas está difícil. Lara! Ah, tem a garota da pedra, né? Da pedra e da areia. Nossa. Molhou, Lala? Molhou. Tava boa? Mas não, chateou com o papai. Chateou, filha? Brigou com o papaizinho? Para de lamber a pedra, sua maluca! Lara, para. Muito molhada? Muito molhada não, muito gelada. Partiu um pouquinho. Eu não consigo. Tô estressado. Meu pé tá dormente já. Olha aqui, a água veio até te acompanhar, ó. Olha que lindo, agora nós estamos Santuário Nossa Senhora de Nazaré. Estacionamos o carro ali. Lindo, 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 lindo. Aqui tem um comércio, um largo, a bandeira do Brasil, ali tem um brasileiro que mora ali, de frente para o mar praticamente, no largo da Igreja de Nossa Senhora de Nazaré. Esse é privilegiado, esse aí tá mandando muito aqui na Europa. Agora aqui é uma pracinha, nós fomos ali para ver o mar, a gente saiu da praia em direção ao Forte São Miguel, se eu não me engano. Só que aí paramos no meio do caminho para ver aqui a Nossa Senhora de Nazaré, né? Uau! Dá para ver a cidade toda daqui. Olha que lindo. Que mira para baixo lindo. Aqui, dá até nervoso. Olha. É muito alto. Estávamos, filha. Ali é onde a gente viu que tinha mais famílias. Olha, tem umas cabaninhas para alugar, Lucas. Viu? Aqui, na nossa frente.
Olha que bacana. Nós estávamos ali perto daquela arena ali, montada. Olha que coisa linda. A gente está bem alto. A gente está em cima daquelas pedras, Lucas, que a gente vê dali, ó. Olha, aqui... Aqui é aquela região que eu falei, que é mais para criança, olha, Lucas. A gente tinha que ter vindo para cá. É, mas agora tá vazio, mas... Tava cheio, olha, mas pouquíssimas ondas. Mostra esse pedra aqui do lado. Olha aqui, quem tá aqui. Olha lá, olha lá, olha o papai aqui, olha. Olha que lindo. Lindo. Olha, saca do lixo que alguém jogou. É. Ah, que feio, né, Lara? Lindo ver daqui. Eu fui até aquele forte lá, ó. Oi, botei o dedo ali. Fui até aquele forte lá na frente, andando aqui pela orla. Não demorou muito tempo, não. E a gente tava mais ou menos aqui. E pra cá é aquilo que eu falei. Tem menos onda. Se bem que agora tá sem onda quase nenhuma pra ali. Mas a hora que a gente tava ali tava a bater muito. Pra cá é o ideal pra vir com criança, porque parece que tem muito menos onda. E ainda tem essas barraquinhas corta-vento pra você alugar. Se for o caso, eu não sei quanto é, não, a gente não chegou a ver. Tá bem? E pra lá já é o sol, já são 7 horas da noite. O sol já se pondo, se pondo não, ainda falta bastante, né? Mas ele vai se pôr aqui pra beira do mar. Agora a gente vai ali pro outro lado. Olha os pratos, que lindos! Tem preço? Lula, 10 reais. 10 reais. Bulas, 10. Chocos, 14. Salmão, 13. Não é caro? E que maravilha do. Não, os pratos, pô, pra onde que tá? Pra onde tá, né? Olha, prato de hambúrguer para criança, ó, R$6,50. Os pratos bonitos. Camarão, peixe. E o preço bem, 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 bem acessível. É, filha. É um cavaleiro rena, filha. E ele tem uma prancha de surf, ó. Viu, filha? Vai lá, senta lá, tirar uma foto. Aqui que tem o evento da o evento das grandes ondas. É aqui do alto, né, entre a praia onde a gente estava e a praia do norte, que tem as grandes ondas, que nós nos despedimos com esse lindo pôr do sol ali, olha. Ah, lindo, lindo, lindo. Lindo pôr do sol na água, muito lindo. Lala já está pra lá de Bagdá, né, filha? Tá cansadinha. Rolou muito na areia. E nós vamos nos despedir daqui, desse alto, desse morro aqui, entre uma praia e outra. Esse visual lindo, espero que vocês tenham gostado. Esse aqui vale a pena vir visitar, esse vale, vale a pena. Pode vir que, putz, a imagem, o lugar, é tudo bonito. E a praia, olha isso, pai, olha. E o dia de praia também foi maravilhoso, né? Muito bom. Sossegado, tranquilo. Pô,
bom demais. Apesar da água gelada, deu pra dar uns bons mergulhos. Deu sim. Menos o Lala. O Lala tomou banho de baldinho. Muito gostoso, né, Lala? Davi. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Davinho. Um beijo. Até o próximo. Beijo.